Gente, eu cheguei, não faz muito tempo, eu já jantei. Mas a gente subiu toda aquela lomba em pé, eu e meu primo. Aí a gente chegou, já jantei. Aí a lareira, meu pai e minha prima tentando acender. Mas não tá dando certo, por quê? Por quê, gente? Não tem gravetinho, não tem nada. Só tem lenha e papel higiênico. Na cara e na coragem. O que você disse, pai? Fala aqui pro pessoal. É na cara e na coragem. Aí, minha mãe tá literalmente deitada, dormindo. Eu estou aqui, rondando. Minha cachorra está tentando pegar alguma coisa embaixo da cama. Dá oi, pitulinha. Ai, ela é a coisa mais linda do mundo. Agora eles estão tentando acender e disseram que tá indo. Eu não acredito. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Com licença, bora tirar. Ó, gente. Vira o fogo? Eles fizeram. Vira o fogo? Vocês viram o fogo? Minha prima foi tacando papel higiênico pra ver se dá. Usado, papel higiênico. É usado. Ai, pessoal. Aí meu primo tá mexendo nas lenhas. Ele não tem medo de se queimar. Meu primo, ele pode virar churrasquinho. A mão dele pode virar churrasquinho. Se ele não tomar cuidado. Ó, tá dando, tá? Agora vai pegar. Vai pegar, ó. Dá oi aí, Vitor. E aí? Tudo certo? Aí. Pra falar, ele fala. Dá oi, pai. Oi. Sem graça. Oi, tchau. Tchau, assunto. Ai, eu sou muito envergonhado. Não foi. Ai, agora eles estão tentando acender de novo, mas acho que tá dando errado. Tá dando certo? Tá dando certo, gente. Até o momento Eu sempre apoiei. Eu sempre falei, Até o vai. momento tá. Eu falei sempre, vai, que eles têm que tomar, que eles têm que ir forte, firme e forte, né? Mas nunca acreditar no meu potencial. No teu potencial. Ó, No teu. tirando isso aqui. O potencial dele. Aí, gente, a TV que não ligou, não deu certo a TV, dava uns ficava aquela tela assim, aquela ali toda estranha. E até agora tá dando certo. Vem, Daisy, se esquentar aqui. Até agora está dando certo. A gente não sabe se vai dar certo até agora. Ou... Ah, mas eu não jogo mais papel, deu? Deixa eu tacar, Vitor. Eu quero tacar um papel, um pedacinho de papel. Aqui, ó, aqui. Senão não vai não ter guardado Ó, eu vou tacar um pedacinho de papel. Pra mostrar. Tá saindo fumaça da linha? Eu quero esconder de novo. Gente, fica muito difícil tacar papel ali dentro. Deixa eu botar pra você. Deixa eu tacar, Vitor. Deixa eu tacar, Vitor. Vai, acabou. Não foi nada. Deixa eu tacar. Ó, gente, Não, é muito não difícil foi de tacar. nada. Papel toalha. Não, Agora eu vou vir aqui perto e vou tentar, porque eu tô bem longe. Eu vou tentar até eu conseguir. Vamos ver. Papelãozinho. Taquei. Foi. Deixa eu olhar. Ai, eu consegui. Daqui, eu quero tacar um pedacinho de papelão. Tem que botar lá dentro. Start. O fogo está apagando. Sentar um pouquinho aqui, então. Empurra alguém ali. Oi. Daqui, Vitor, rapidinho. Peraí. Então empurra. Daqui, rapidinho. Está apagando, gente. Não vai dar certo, gente. Está apagando a fogueira. O fogo nem está se levantando. Ó, gente. Não deu certo a fogueira. Agora está apagando. Só tem um pouquinho de brasa aqui. E que não está dando certo. Não joga ainda isso, só um pouquinho. Eu não cheguei. Daqui pra Ah, não tá dando. Não tá. Aí meu pai vai botar fogo no papelão pra ir tacar na fogueira. Olha ali meu pai fazendo a invenção dele. A Rose já vai dormir. A Rose tá Ali. arrumando a TV pra nós, vai dormir. Não, agora o pai tacou o papelão e voltou a dar certo esse fogão. Calma, com licença. Aí agora eu vou tacar aqui um fósforo, gente, com fogo. Tem mais ali. Que não taquei. Aí ele tá ali, ó. Ô, Vitor, tá no papelão rápido, 2 minutos. Essa lenha tá meio verde. Gente, a lenha tá verde, mas tá pegando fogo. Ó.
Daqui é um pedaço. A lenha está Vai verde. cortando um pedaço. A lenha está verde ainda. Mas a lenha está verde. Mas, ó,